Vai atrapalhar, afinar pra caramba, mas Alessandro Penese. O Quinteto Pauliceia é Gabriela Machado, Emiliano Castro, Hildo Silva, Douglas Alonso e o nosso mito fundador, o Fábio Leão, que está ausente cedendo a cadeira, assim tão dignamente. Thank you.
Thank you.
Ó, a gente atende a pedido, mas a Gabi tinha acabado de fazer um pedido para nós. Olha, na verdade o pedido foi pro Penese, porque ele foi ensaiar com a gente e a gente achou tão bonito, a gente falou, Penese, faz um solo, porque precisa estrear esse momento solo na biblioteca, e a pessoa mais indicada para fazer isso é o Penese, vocês vão ver por quê. Thank you.
pessoal, a gente mudou a programação, agora a gente vai assistir um concerto solo. Thank you.
coração desse tamanho disso ser possível. Vou compartilhar com vocês. Imagina pra mim como é que é estar aqui desse lado. Faz tempo que eu tô esperando uma dessa. Eu sei onde achar, mas eu... acabou que a vida me deu só esse presente de ser num show nosso. Muito obrigado. O Quinteto Pauliceia tá feliz assim, Ale. Alessandro Penese, ilustríssimo convidado dessa série que segue o ano inteiro. Fiquem atentos ou ao nosso Facebook ou a programação que vocês já têm no flyer que a biblioteca preparou pra gente. Como tá chegando a reta final, a gente vai fazer só Alessandro Penese agora. A gente vai fazer duas músicas dele e estamos chegando ao final. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Valeu, Felipe. Douglas Alonso, Emiliano Castro, Hildo Silva, Gabi Machado. É o Quinteto Pauliceia recebendo hoje o Alessandro Penese, o nome violonista. Quase. Passando essas emoções para a música, né? Então ficou, é chorando que se aprende. Vamos ver o que, que vai dar aqui. Se não der para aprender, chora mais. Thank you.
Aí ele ficou triste, aí foi lá e arranjou uma outra geringonça na vida. Geringonça é o nome da próxima música, Alessandro, que a gente vai. Thank you.
Que geringonça é essa? Muito obrigado, mesmo. O que a gente faz, nosso chefe? Já demos nosso adeus ou vamos dar nosso adeus agora? Sempre? Tudo isso é de verdade, viu? Vamos de santa? Vamos. Thank you.
fato, o momento é esse. Muito obrigado. Muchísimas gracias. Gracias.